pra mim eu não diferencio, né, a música eletrônica da música acústica. É tudo gesto, é tudo fantasia, é parte do mínimo, né, pra chegar no máximo. O desafio é que a tecnologia atual, ela não está concluída, ela está em aberto. Tem coisas que são impossíveis. Os recursos, os sistemas que estão sendo desenvolvidos estão por acontecer ainda. Então o desafio é que a gente está criando essa história. Eu acho que é apaixonante isso, né? Viajando no trem e construindo o trem ao mesmo tempo. Então, muito obrigado por estarem todos aqui. É, a gente está levando o audiovisual e a convivência na internet para, enfim, para ser outra coisa, porque a gente precisa ficar junto. É Legal. Isso aí. Amanda, você está na linha? Chegou o momento da Amanda? Vocês estão me ouvindo? Estamos. Primeiramente, eu quero agradecer, a câmera não está aqui, é onde eu estou aqui no computador, que para mim foi uma honra enorme estar aqui participando com vocês e estar cheio de gente maravilhosa. Então, eu quero agradecer mesmo, Paulo Beto, o Dácio e a todos aí. Já começa agora? Valeu. Então, Amanda, é com você. Pode tocar. Vamos lá.
Aplausos. Incrível. Nossa, que nave, Amanda. Que nave. Bom, agora a gente tem a Helena. Olha só, tem um pessoal na rua do Imagine o Futuro. Gente.